dar um recado aqui aos taxistas nós já conseguimos o número de assinaturas necessárias para a apresentação do requerimento de urgência do projeto de lei que protege os taxistas contra o Uber agora o presidente Rodrigo Maia diz que vai colocar em votação o requerimento de urgência que é o primeiro passo para a votação propriamente dita nós queremos que seja votado na semana do dia 7. Mas para isso é importante que na semana que vem cada taxista do Brasil procure um deputado conhecido, ou através da internet, ou até mesmo na casa do deputado, e peça o voto dele, o voto dele favorável ao nosso projeto. Nós precisamos fazer uma grande mobilização para que esse projeto seja aprovado. Não se esqueça: o Uber é uma empresa multinacional. Com um capital de mais de 32 bilhões de dólares em várias bolsas do mundo. Portanto, é uma empresa poderosa que vai fazer de tudo para que o nosso projeto seja rejeitado. A mobilização é fundamental para que o projeto seja aprovado. Conto com vocês e é muito importante esse trabalho.